Estou com a Bruna avaliando um barulho que está fazendo no motor. E ela identificou que o barulho está vindo da bomba de água. Por quê? A eletromagnética foi trocada recente. Detalhe, a correia não está pegando 100%. O esticador tá ruim. O esticador está ruim. Teria que trocar o esticador da correia. Porém, o alternador também não é original, é paralelo. A marca está aqui, ó. O original seria Bosch. E agora eu coloquei o estetoscópio aqui para ouvir o barulho. Provavelmente é da bomba de água. Gostou do vídeo? Curta, comente e compartilhe. MDD, mecânica sem segredo.